Grupo RCN de Comunicação realizou na noite desta quarta-feira o RCN em Ação, que contou com a palestra do futurista e pesquisador de tendências Gui Rangel. Diversos temas que impactam as relações humanas com a tecnologia foram abordados durante a noite de evento. Confira na reportagem do Emerson William. Futurismo, sustentabilidade, inovações em tecnologias e novas perspectivas para o mercado de trabalho. A palestra de Gui Rangel, com duração de 2 horas, levou dezenas de participantes a observarem e ouvirem atentamente sobre quais são as novidades do momento na era da informação. O futuro está sendo construído agora. E se a gente não está preparado para essas mudanças aceleradas que estão acontecendo, essas tecnologias novas que não param de surgir a cada momento, e essa conjunção delas que pega e transforma completamente nossa realidade, a gente corre o risco de ficar obsoleto, ficar para trás. Então é importante nesse processo, para todos nós, indústria, sociedade, cada uma das pessoas, é pensar que a gente tem que deixar de ser observador dessa realidade que está tomando forma. Temos que nos tornar agentes, protagonistas na realidade em que vamos viver. E eu gosto de dizer sempre, ao final de toda a interação, que quem cria o futuro não corre o risco de ficar obsoleto. O evento foi realizado pelo Grupo RCN de Comunicação no auditório das Faculdades Integradas de Mato Grosso do Sul, Campus Três Lagoas, AEMES, e faz parte do projeto RCN em Ação, que conta com uma sequência de palestras de temas de relevância para a sociedade. O Grupo RCN de Comunicação encerra o ciclo de palestras de 2023 em todo o estado com uma perspectiva para o futuro. O tema Inovações Tecnológicas foi trazido para a capital da celulose pelo palestrante Gui Rangel e sua aplicabilidade em vários setores, como a indústria. Um dos pontos levantados na apresentação foi a sociedade do futuro. Acho que um grande desafio que a gente enfrenta ao olhar para o futuro, o ser humano, é que o nosso cérebro não é construído para se conectar com o nosso eu futuro. A gente está se conectado sempre com o nosso eu presente ou no futuro muito próximo. A gente não consegue entender quais são as consequências das nossas ações a longo prazo. Então eu diria, se eu conversasse, se tivesse a oportunidade de conversar com alguém, um descendente nosso, 500 anos no futuro, provavelmente eles diriam que eles estão muito envergonhados das nossas ações, o que a gente está fazendo. O fato de não se preocupar com o outro, não criar uma sociedade mais equilibrada, não se preocupar com o planeta, não se preocupar com as consequências futuras dos nossos atos presentes. Então, eu acho que a gente tem que pegar e começar a olhar para esse ideal futuro, essas pessoas que são um potencial, e começar a imaginar como é que essas ações que eu estou criando agora, elas podem construir a sociedade que eu desejaria deixar para esses descendentes tão distantes que vão um dia viver no planeta que eles vão herdar da gente. O diretor-geral do Grupo RCN de Comunicação, Rosário Congro Neto, avaliou o tema trazido pelo palestrante do evento. O nosso palestrante é um expert em estratégia futurista. O Gui certamente vai dar para nós todos muitas notícias sobre a evolução desse setor tecnológico que hoje está presente em todas as atividades da área produtiva, de serviço, de negócios, em quaisquer setores. Ninguém vai para lugar nenhum se não tiver ao seu lado um notebook, um computador, ou enfim, se não estiver conectado na rede mundial da internet. A Paper Excellence, uma das principais indústrias produtoras de papel e celulose no mundo, é uma das patrocinadoras do RCN em Ação e prestigiou a palestra futurística. O coordenador de comunicação, Diego Lima, falou sobre a importância de trazer o tema à tona em Três Lagoas. A Paper Excellence, como uma das maiores empresas produtoras de celulose do mundo, considera muito importante uma palestra dessa, que vai trazer temas importantes como inovação, tecnologia, empreendedorismo, vai abordar temas que são essenciais para o desenvolvimento do profissional, do ser humano. Então a Paper Excellence entende essa necessidade e por isso nós estamos aqui fazendo esse apoio tão importante para a empresa e para a entidade. O evento também conta com a parceria da Suzano, indústria brasileira que também é uma das líderes mundiais em papel e celulose. O gerente de comunicação e marca da sede de Três Lagoas, Anderson Polarini, destacou o apoio dado ao projeto. Evento fantástico, que traz para a nossa cidade, para a nossa comunidade três lagoense, palestrantes de renome,
né? Temas super atuais. É uma satisfação para nós da Suzano, pelo segundo ano consecutivo, estar presente, estar junto com o Grupo RCN nessa ação. Geisiane esteve entre as dezenas de pessoas que prestigiaram a palestra. Ela trabalha como operadora de máquinas e viu o evento como uma oportunidade de adquirir conhecimento e enxergar novos caminhos. Eu acho que vai fazer com que a gente pense fora da caixinha, né? Abrir a mente para coisas melhores, coisas futuras. E também para a gente ter uma esperança de vida, né? Porque tem muitas pessoas que acham algo impossível, né? Que acontecer. Tem aquele sentimento de crescimento, mas não vai atrás. Então, hoje a gente veio buscar isso, conhecimento, para que nós possamos ter um futuro melhor, um futuro de sucesso. Representantes do Poder Executivo Municipal também acompanharam as novidades trazidas por Gui Rangel. A diretora de Gestão de Políticas Públicas da Assistência Social, Carla de Matos, destacou que a presença dela se deu em busca de novos conhecimentos que serão aplicados na rotina de trabalho. Antes de iniciar a palestra, os dois tiveram uma conversa que a deixou ainda mais animada. A gente já teve uma conversa antes, né? E eu acredito que assim, toda essa atualidade, a virtualidade, ela vem de encontro principalmente com as nossas famílias, com as temáticas que nós trabalhamos, com o nosso público. E isso nos engrandece, nos fortalece também para que a gente possa ter dimensão para trabalhar com esse público, né? Com as crianças, com os nossos jovens e com a nossa população. A junção de temas tão relevantes e de impacto social nas relações humanas com a tecnologia deixou os participantes vislumbrados com o conhecimento adquirido na noite de quarta-feira. Quem pôde acompanhar de perto o que Gui Rangel trouxe de inovações e experiências para a plateia se sentiu satisfeito, como afirma o entregador Reginaldo Martins. Um ótimo palestrante, eu acho que ele esclareceu bastante dúvidas das pessoas, né, em relação à inteligência artificial, apesar de estar no dia a dia, né, da gente, mas achei muito bom. E é mais, acima de tudo, uma iniciativa muito boa do Grupo RCN, né, para dar esse espaço para nós termos essa oportunidade de estarmos aqui prestigiando bons palestrantes e saímos mais esclarecidos no dia a dia em relação ao que acontece no cotidiano, né? Para o coordenador de pós-venda do Aqualinda, Flávio Gobato, a palestra trouxe tantas novas ideias que, para ele, a conversa teria rendido a noite toda. Eu gostei muito, né? A inteligência artificial está presente na nossa vida pessoal, na nossa vida profissional, nas corporações, em tudo que a gente faz. Para mim foi muito interessante, dentro da minha área de atendimento, de pós-venda, ela está sempre presente. No final, perguntou se tinha algumas perguntas, mas eu acho que eu tinha tantas que eu falei, se eu começar a perguntar, a palestra não termina, porque ficou muitas perguntas, porque é algo muito interessante e que faz a gente refletir bastante. E quem ainda tem um bom caminho a trilhar no futuro, também buscou se aprimorar nas inovações propostas por Gui Rangel, como é o caso da jovem aprendiz Maria Isabela, que conta ter tido as expectativas superadas. Com certeza foram superadas. Ele falou muito sobre o mundo atual e o mundo no futuro, como ele é futurista, né? E a gente vê como as coisas realmente estão mudando e que o futuro é incrível, irreconhecível mesmo.